Um pedido muito fofo aqui indo para Florianópolis, e esse é o pedido da Cíntia, que escolheu vários bloquinhos de pet da BRW. E olha que fofura que ficou! Eu amei a combinação desses três gatinhos aqui. E eles são bloquinhos autoadesivos para fazer anotações divertidas no caderno. Eu achei muito fofinho. Tem também caneta Coração de Diamante da Molin, que é muito linda. Essa caneta tem o corpo rosa perolado e detalhes em ouro rosé. Tem vários refis slim para caderno de discos. Ela escolheu esse modelinho de nuvenzinha. Tem o de checklist e esse purple aqui. Ela escolheu também alguns refis para caderno de discos. Esse quadriculado que vem com cinco cores. E um pautado também no tamanho universitário que vem com cinco cores também. E ela escolheu o caderno criativo de discos, a capinha Funny. Olha que. E esse caderno criativo de discos é muito legal, que ele vem com 100 folhinhas, a gramatura é 90, as folhas são pontadinhas e os disquinhos de coração são muito fofinhos. E ele tem essa orientação aqui horizontal. E a Cintia ganhou vários brindezinhos aqui na compra dela. Vai mais um mini bloquinho autoadesivo para anotações. Tem a nossa cartelinha de adesivos em tema de Halloween. Ela ganhou também lapisinho fofo e caneta fluorescente. A Laura contou aqui pra gente que adorou a primeira compra dela aqui na papelaria. E essa já é a segunda compra dela aqui com a gente. E olha que legal esse pedido dela. Ela sempre arrasa nos pedidos. Ela escolheu dessa vez esse estojo da Ginza Brush Glitter da New Pen. Super lançamento, primeira brush com glitter. E ela vem num estojo que é uma coleção Signos. Cada cor é representada por um signo diferente. E essa paleta de cores, eu não preciso nem falar nada, é maravilhosa. As cores são muito lindas. Ela escolheu também caneta Hachi na cor turquesa, que fica linda também em papel escuro. E uma Nano Brush, que é uma brush com pontinha bem pequenininha. Olha só, ela é ótima, principalmente para quem está começando lettering. Ela é bem fácil de controlar o traçado. E ela escolheu a cor grafite, que é muito linda. Ganhou vários brindezinhos aqui nessa compra maravilhosa. E olha quanto brinde legal ela ganhou aqui na compra dela. Vai a minha cartelinha de adesivos com tema de Halloween. Tem balinha, mini bloquinho de pet. Eu escolhi esse de gatinho aqui para Laura. Tem caneta fluorescente e lapisinho fofo da BRW. Escolhi esse roxinho.